Bispo eleito Diocese Bocau, Dom Leandro Maria Alves, Russo Funcionário Cira, Atu Servina São Rodomi. Exigência né Dom Leandro Ratoia, cerimônia celebração aniversário Comissão Função Público pada Rasia, afon misa agradecimento aniversário Niang Nebehalau Ia Catedral Quintane. Dom Leandro Dihan celebração aniversário Comissão Função Público pada Rasia né, ho celebração misa, ho dihameting liutan espírito de serviço. Joanina Belo, STL News. Kita haluhan, like, comment, subscribe, inomosh belefah tutang.